find my soul. Told her I had to go. And I know it ain't pretty when our hearts get broke. Direto aqui da Venturini, a Venturini que é especialista em couro e também em captonê. A Estofaria Venturini, que além de estofaria, é restauradora de móveis, não é? É antiquário, que mais, Joyce? É de tudo um pouco. É de tudo um pouco, não é? E hoje a gente quer mostrar pra vocês um ensofado, não é? Que foi totalmente repaginado aqui na Estofaria Venturini, aqui não é, Joyce? Aqui na Estofaria mesmo. Faz 8 anos que a gente fez esse sofá pra uma cliente, botamos couro nele. E botamos as espumas novas, as taxas, fizemos todo o trabalho perfeito nele, né? Com as molas antigas, sempre trabalhando. E as pessoas devem estar perguntando, mas por que que vocês estão mostrando um sofá que fizeram 8 anos? Para mostrar que o produto da Estofaria Venturini é para uma vida inteira, não é? Uma vida inteira. Fica perfeito. É bem por isso, não é, Joyce? A cliente diz assim, ó, todo dia eu olho para ele e amo ele de paixão. É isso aí. A Estofaria Venturini, gente, tem as cores de couro que vocês nem podem imaginar, como essa aqui, ó. Como tem um azul lindo tem que veio um azul também, lindo não também. É, Joyce? Tem. Essa aqui vai pra onde agora? Essa vai pra uma cabeceira da cama que nós vamos mostrar semana que vem pra vocês como é que fica. Ah, já vai estar pronta semana já que vem. Tá aqui é tudo a jato, ó. Nós queremos convidá-lo então pra vir conhecer a Estofaria Venturini, fazer a sua bergère, renovar o seu estofado aqui na estofaria e deixar a casa linda, né? Porque esse inverno tá pedindo, né? Tá pedindo. Olha, né? A gente tem bastante clientela por causa desse inverno. Então, ó, vem direto aqui pra Estofaria Venturini, na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama. A gente quer todo mundo aqui. E se você não puder vir, ela vai adorar. Eu vou sim.